A presidenta Dilma Rousseff e o ministro do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, Fernando Pimentel, anunciaram medidas para aquecer a economia e ajudar a indústria brasileira diante da crise econômica internacional. A principal delas trata da desoneração da folha de pagamento. A presidenta também instalou os conselhos de competitividade que discutirão temas setoriais. As medidas fazem parte do Plano Brasil Maior. Qual é a expectativa com relação à instalação desses conselhos? Bom dia. Bom dia. Ô, Ricardo, a indústria de máquinas ela está presente em todos esses setores, né? Nós somos fornecedores de máquinas para todos esses setores. E pelos números que nós estamos apresentando, eu vou te dar uma ideia de como está o nosso setor. Em 2004, de cada 100 máquinas vendidas no Brasil, 60 eram fabricadas aqui, 40 importadas. Hoje, de cada 100 máquinas vendidas no Brasil, 40 somente são fabricadas aqui, 60 importadas. E tem um gravante maior ainda. Essas 40 ainda que sobraram para nós, metade já são importadas, metade dos componentes são importados. Então, no nosso setor, o processo de desindustrialização, ele está sendo muito forte. Então, o principal objetivo desses conselhos é a gente levar, e é esse aqui que a gente está vendo aqui, porque o Brasil é o único país do mundo que ele tributa quem compra uma máquina. E por pior que possa parecer, quanto mais inovação tecnológica eu tenho no meu produto, quanto maior a cadeia produtiva, esses impostos em cascatas chegam a onerar o meu produto em 36%. Nenhum país do mundo faz isso. Então, o que a gente pede para o governo é o seguinte: olha, vamos incentivar o investimento e penalizar esse capital especulativo que vem aqui e aproveitar a maior taxa de juros do mundo. Então, nós temos que fazer essas mudanças, que elas são tão necessárias, porque eu te garanto o seguinte: se nós tivermos coragem de fazer essas reformas tributária, fiscal, que a gente precisa, em 20 anos a gente muda esse país. Nós estamos com uma janela de oportunidade aqui que a gente necessita de coragem para fazer isso. Nós fazendo isso, o governo tendo coragem de fazer isso, eu te garanto que em 20, 30 anos nós vamos ter orgulho do país que nós temos. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.